aí a Bruna não. Foi rápido. É. Pode passar a varanda agora, tá? Varanda morreu. Nada varanda, nada varanda. Tem um base. Boa, Fer. Morreu varanda. Tá. Que isso? Tá travado mesmo. Tá devolvendo, né? Ah, meio, vai entrar meio, pá. Meio? Aham. Não, sou eu, cara. Meu Deus do céu, velho. Vocês estão. Meio, toma tag, mata ele, Mas ele não entrou. Acho que era o fundo, acho que era o fundo.